sobre educação no trânsito ou a falta dela conversamos com o gerente de educação no trânsito da secretaria de mobilidade de Goiânia Horácio Ferreira seja muito bem-vindo boa noite boa noite boa noite a todos prazer em estar aqui obrigada então a, a, parece que o maior problema que nós temos nós temos problemas de engenharia temos problemas crônicos que vêm de muito tempo mas parece que o comportamento do motorista é que compromete o mais o trânsito de Goiânia né? ele, ele ele precisa mudar Sim, é uma característica não apenas aqui da, da população de Goiânia, né? do condutor de Goiânia, mas é, essa é uma característica é, do Brasil, do mundo, que fala sobre o comportamento. O comportamento do condutor, ele influencia de forma direta e desafiadora para a segurança viária. Mas parece que em Goiânia é pior, Parece. O, o, o trânsito de Goiânia é pior, a gente vai aqui do lado em Brasília, é um trânsito que flui, as pessoas têm gentileza, as pessoas dão passagem, em Goiânia é diferente. Quase todo mundo que eu ouvi nessa, nessa, nessa matéria que eu fiz hoje, é, é, disseram que Goiânia não dá seta, que é uma característica de goi, de, do goianiense mesmo, o, o pessoal tem uma resistência, é distraído, sei lá, não dá seta, Quase muita gente não dá. Exatamente, e isso é, é, é algo que nós observamos, nós orientamos, mas incrível como a, a, as pessoas acham que é, não precisa de dar seta para fazer nenhuma conversão e quando as pessoas dão seta, outras também acham que não tem o dever... Ah, a imitação. De, exato, de, de obedecer. Seta não é um pedido para fazer uma conversão, é uma informação que o condutor vai dar, está dando, que ele vai fazer uma, uma manobra. Então, seta deve ser obedecida. No, o condutor, ele não tem a opção de falar, não, Escolha, não quero dar. Não o... com a sua cara. Isso, não, eu vou não te dar passagem. Não quero te dar passagem, não, ele deve fazer isso. Isso distende muito essa tensão do, do trânsito. Né? Se você dá seta, o, a, né? o, alguém, alguém pede passagem né? dando a seta e você oferece né? o, o espaço para ele passar. Cria um clima amigável ali, né? Que favorece a fluidez do trânsito. Sem dúvida alguma. Às vezes, porque alguém precisa fazer uma conversão e por falta de a outra não obedecer, não respeitar a seta, essa pessoa talvez terá que deslocar por mais dois, três, quatro quarteirões, e isso é. é, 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 é. É muito provocativo. Isso leva a pessoa a um estado de estresse que acaba ele liberando isso no próprio trânsito. Eu sou tão encabulada com esses acidentes que acontecem dentro da estrada, os capotamentos. Anos atrás a gente só via isso nas estradas, né? Hoje isso acontece dentro da cidade. Esse acidente horroroso da T63, a gente teve a informação de que o carro corria tanto que o carro flutuou em um certo momento. É, diminuir a velocidade dentro da cidade seria uma saída? Olha, sem dúvida alguma é uma importante saída. É, um, inclusive, uma, um programa de gestão de velocidade urbana que tem um manual internacional para ser seguido. A redução de velocidade nas vias públicas é, urbanas, ela promove é, a segurança, promove mais Tranquilidade. Mas o motorista goianiense ele gosta muito de exceder velocidade. É pesado? Infelizmente, mas nós temos hoje cerca de 60% das autuações no total de, é, de, de quase 800 mil infrações de trânsito. Nós estamos falando de 60% 50% que é somente de infração por excesso de velocidade. E são as mais perigosas, né? A que causam acidentes graves, né? Sim. Todo acidente de trânsito, todo sinistro de trânsito que, está, é, é, que envolve velocidade, ele tem maior gravidade e a letalidade dele também é maior. Multar educa? Educa. Uhum. Multar educa, disciplina. E é interessante, em salas de aulas eu falo muito sobre isso, que às vezes o condutor ele, é, recebe uma educação, um informativo, um material educativo e ele esquece com facilidade. Mas se tem algo que geralmente o condutor não esquece, é a disciplina que ele recebe quando ele é autuado. Ele leva dois, três anos, cinco anos de é, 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 lembrança disso. Tem pessoas que lembram, por exemplo, que eu autuei há é, dez anos atrás. E lembra de mim e fala de mim: olha, você me autuou quando eu era motorista. O que é que o Magno falou quando você entrou no estúdio? Vai me multar, não, né? <laughs> é, eu vejo o amarelinho e falo, lá vem multa. <risos> <risos> a, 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 a propósito do, da, do excesso de velocidade né, que é o, é, o, é o mais grave, o mais fatal, o mais letal. É, ali na, na, na T63, naquele elevado, a, a velocidade máxima é 50 km por hora. Nitidamente, um monte de gente passa lá numa velocidade muito acima disso. Não tem como ter redutor de velocidade ali, não ter radar, não ter. ou, ou guarda mesmo pessoalmente para multar quem excede a velocidade? Nós temos ali, bem próximo, dois redutores. Nós temos um após o viaduto. No sentido é, leste-oeste, e nós temos outro antes do viaduto. Então nós temos redutor de velocidade. Mas o maior desafio que nós temos e qualquer gestor público tem quando fala de é, trânsito urbano é o fato da pessoa entender os riscos que ela pode envolver quando ela desrespeita as normas de trânsito. Não é uma questão de multa, não é uma questão de penalidade, 200, 800, mil reais a pessoa trabalha paga, mas os danos que isso pode é, dar a alguém, que pode levar a alguém são danos muitas vezes irreversíveis, como por exemplo a morte de alguém. Isso não tem preço. Então isso é que a pessoa precisa entender. Eu sempre digo que a maior intervenção que alguém pode fazer no trânsito é aquela que a minha educação, a minha consciência faz. Uma outra é, é, coisa. Nós dois é o irregular. É. É, parece uma infração menor e é o campeão de infrações aqui em, em, em Goiânia, esse tipo de, de comportamento. Ele atrapalha o trânsito também? Atrapalha muito. Cerca de 30, 40 metros de um veículo que está estacionado de forma irregular, há o estreitamento de pista. Porque a pessoa está vendo que o veículo que está à frente, ela não vai conseguir passar naquela faixa e 30, 40 metros antes desse veículo, ela já começa a estreitar a via. Uma faixa de circulação numa via que nós temos muito trânsito, isso atrapalha muito. É isso. Muito obrigada pela entrevista, muito obrigada pela presença aqui. Nós que estamos e que um, gratos. E que um dia a gente melhore.